Salve, salve, rapaziada! Aqui é o MC Morte do Pascoal na voz. E eu tô passando aqui, ó, pra dizer que eu tô fechadão com o DJ Strike do Pascoal. Divulga, moleque! Equipe de sinistro, irmão, Josélia Futebol Clube não é time, é seleção. Equipe de sinistro, irmão, Josélia Futebol Clube não é time, é seleção. Se liga no meu papo e respeita o melhor. Josélia Futebol Clube, nós é uma família só. Em qualquer campeonato joga pra ser campeão. E é só de goleada, os moleque é muito bom. Os olheiros ficam doidos, os rivais ficam invocados. No time da Josélia tem muito jogador caro. E quando entra em campo, outro time amarela. Nós é o bicho mesmo, terror de casa amarela. E se tu tá encariado, bota o time e vem jogar. Mas pode se preparando que de nós não vai passar. Se quiser chutar de longe, fica à vontade, irmão. Mas vou te avisando, meu goleiro é paredão. Pode vir de qualquer jeito que aqui não passa nada. E se fica com gracinha, os zagueiros da porrada. Os lateral joga muito, o meio campo nem se fala. O ataque da Josélia parece mais uma bala. Minha torcida representa em qualquer jogo que vai. Jogou contra a Josélia, não esquece nunca mais. Pode vir até Neymar e Cristiano Ronaldo, que o ataque da Josélia atropela, tá ligado? Sou o Morte do Pascoal, represento sem parar. Alô, Bezerra DJ, tá ligado? É nós que tá. Equipe de sinistro, irmão, Josélia Futebol Clube não é time, é seleção. Equipe de sinistro, irmão, Josélia Futebol Clube não é time, é seleção. Se liga no meu papo e respeita o melhor. Josélia Futebol Clube, nós é uma família só. Em qualquer campeonato joga pra ser campeão. E é só de goleada, os moleque é muito bom. Os olheiros ficam doidos, os rivais ficam invocados. No time da Josélia tem muito jogador caro. E quando entra em campo, outro time amarela. Nós é o bicho mesmo, terror de casa amarela. E se tu tá encariado, bota o time e vem jogar. Mas pode se preparando que de nós não vai passar. Se quiser chutar de longe, fica à vontade, irmão. Mas vou te avisando, meu goleiro é paredão. Pode vir de qualquer jeito que aqui não passa nada. E se fica com gracinha, os zagueiros da porrada. Os lateral joga muito, o meio campo nem se fala. O ataque da Josélia parece mais uma bala. Minha torcida representa em qualquer jogo que vai. Jogou contra a Josélia, não esquece nunca mais. Pode vir até Neymar e Cristiano Ronaldo, que o ataque da Josélia atropela, tá ligado? Sou o Morte do Pascoal, represento sem parar. Alô, Bezerra DJ, tá ligado? É nós que tá. Alô pro bonde da Josélia.